grandes livros. No princípio, a Terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Deus disse: faça-se a luz. E a luz se fez. E Deus disse: haja águas para que tragam abundância de criaturas que tenham vida e aves que voem sobre a terra no firmamento aberto do céu. E Deus criou o homem como imagem de si próprio. Na imagem de Deus, ele se criou. Deus criou o homem e a mulher. Alguns leem o Gênesis como história. No século XVII, um arcebispo irlandês, James Husher, disse que, estudando genealogia escrita na Bíblia, calculou a data da criação. Deus criou o mundo em 4004 a.C. 6000 anos depois, naturalistas da Inglaterra do século XIX faziam perguntas sobre Deus. Por que Deus havia criado tantas espécies? Por que havia milhares de espécies de pássaros? E, pelo amor de Deus, por que deveria haver 1 milhão de insetos? Por que Deus enterrou os ossos de animais desconhecidos em pedras? E por que montanhas altas parecem que antes estavam no fundo do mar? Seria preciso mais de 6000 anos para mover uma concha até o topo da montanha. Foi o naturalista e observador inglês Charles Darwin que segurou o mundo junto ao microscópio de sua mente e viu o que todos tinham visto, mas de uma maneira diferente. Além do Gênesis. Origem das Espécies, por Charles Darwin. It is interesting to contemplate a tangled bank clothed with many plants of many kinds, with birds singing on the bushes, with various insects flitting about, and with worms crawling through the damp earth, and to reflect that these elaborately constructed forms, so different from each other and dependent upon each other in so complex a manner, have all been produced by laws acting around us. What Darwin gave us is an explanation, I go further, the explanation, for why we exist. The publication of The Origin of Species by Darwin in 1859 ushered in the greatest intellectual revolution since the proclamation of Christianity 2,000 years earlier. Darwin visualizou o progresso da evolução como sendo igual à árvore, a árvore da vida. Do tronco sólido de um número limitado de organismos primitivos, através do tempo, brotou robustos galhos de peixes, répteis, plantas e mamíferos. Eles, por sua vez, multiplicaram-se até finalmente as rosas e rabanetes, pombos e pavões, macacos, gorilas e humanos. A explicação de Darwin baseava-se na teoria da seleção natural da hereditariedade no nascimento de cada novo indivíduo que nascia levemente diferente dos outros. Ocasionalmente, um nasceria mais forte, rápido ou melhor habilitado para acompanhar as mudanças do mundo. Esse indivíduo esforçou-se e passou para os seus filhotes essa vantagem. Geração após geração, pequenas mudanças se acumularam até que um novo organismo não procriava mais como seus ancestrais. Uma nova espécie surgia.
non-random survival over countless generations leads to a gradual evolutionary change from small beginnings on our planet like bacteria over a sufficiently large number of these non-randomly selected generations, you end up with things like us, mammals, birds, highly complicated, beautifully designed creatures. There's not a shred of evidence that will stand the test of time that denies the biblical account of creation. That when God created Adam and then took Eve out of the side of Adam, they were as complete as we are now, that there was no evolution, no change. A teoria de Darwin movimentou o homem da sua posição ocupada no centro da criação, causando um impacto até os dias de hoje. Metade dos americanos prefere a história bíblica da criação. It's like to me saying that this watch, with all of its intricate parts, somebody somewhere just threw a lot of metal up in the air one day and it came down a watch that tells me exactly what time it is. It's even more ridiculous than that, because man is by far a more marvelous creation than this wristwatch. O argumento diz que, se existe o relógio, deve existir seu criador. Então, certamente, quanto mais intrincado o mundo de coisas vivas, mais deve envolver um criador. O que Darwin dizia, somente a luta pela sobrevivência, dando uma grande distância no tempo, pode produzir o rico e variado mundo que vemos hoje. Darwin sabia que seu livro poderia levá-lo a um problema com aqueles que seguem a Bíblia literalmente. Então, em 100 páginas de exemplos de evolução, o homem consegue só uma sentença na última página. I think people want to believe they're quite special. That, you know, somebody, God, put them there specially as a quite unique kind of creature and minds about them differently from what he minds about other creatures. And, of course, that's very much not part of Darwin's view. I mean, we're just another species out of many. It seems to be true that real opposition to Darwin developed when people recognized the full implication that we are closely related to apes. This is hard for us to believe today because we're so obviously related to apes. I mean, they're so immensely similar to us. There's that wonderful saying which comes down to us from the Victorian period of a bishop's wife who, when she heard about the idea of evolution, is supposed to have said, let us pray that it's not true, but if it is, let us hope that it will not become widely known. And I think that this is a reflection of a real discomfort that many people have always had with the notion that we are part of a planetary process of evolutionary change. 43 anos após sua morte, Darwin era manchete na América. Eles chamaram isso julgamento do macaco de Scopes. Dateline, Dayton, Tennessee, July 11th, 1925. In a moment, the story. O jovem John Scopes foi acusado de ensinar evolução em suas aulas. O perpétuo candidato a presidente, William Jennings Bryan, levantou-se doente do leito para fazer um comício de acusação. O igualmente famoso Clarence Darrow defendeu Scopes. On the day of the trial, a full house of avid spectators from all over the nation filed in to hear the debate. The issue was no longer the innocence or guilt of Scopes, but rather the final death struggle between two basic human philosophies, fundamentalism versus modernism. No fim, foi condenado e teve que pagar uma multa de $100. O veredito foi revertido por uma tecnicalidade, mas a lei permaneceu nos livros no Tennessee até 1967. The Scopes trial was just as farcical as some of the trials today, in which teachers are ordered not to teach the creation model. A teacher should be allowed to teach any and all perspectives of truth. It's been our experience that when we do that, openly and fairly, creation wins hands down. That 47% of the American population doesn't believe in evolution is a very frightening statistic. It's frightening from an educator's point of view because it denies the basic unifying principle of biology, which is, to paraphrase it, nothing in biology makes sense except from an evolutionary perspective.
Darwinism has more than its fair share of skepticism, and it's rather hard to see why that should be. Part of the problem is that it's simply, people are simply ignorant of it. I mean, it's an astonishing thing, but it's true about of our educational system, that we teach children just about everything except this really certain fact that we now know, which is why we exist. I believe that there is no other explanation for the kind of elegant, apparently designed complexity that we call life, that indeed defines life. Darwin foi cuidadoso em sugerir que criador poderia ter começado o processo de inspirar vida. Mas o simples fato é que Deus não era necessário no universo de Darwin. Intervenção supernatural foi substituída pela seleção natural. Talvez fosse mundo mais lógico. Certamente foi mais solitário. Era mundo em transição. A revolução industrial começava. Na Inglaterra, pareceu que o mundo estava se abrindo para a mudança dos motores. Era o tempo das grandes ideias e grandes homens. Havia Erasmus Darwin, um próspero médico rural, um poeta, um pensador livre e um campeão da nova tecnologia. Seu filho Robert, outro homem de influência, o seguiu na medicina. E quando o segundo filho de Robert nasceu em 12 de fevereiro de 1809, presumiu-se que ele poderia fazer parte da terceira geração de médicos rurais. Mas Charles Robert Darwin era mais feliz nas florestas que nas salas de aula. Ele preferia caçar ao ar livre, observar pássaros, coletar, explorar. Charles was in and out of country houses and barnyards, and he saw how people selected the best cattle and the best pigs and the best horses and bred from them to improve the quality of the stock. Ele abandonou seus estudos de medicina e foi para a Universidade de Cambridge, onde estudou teologia. And that's when it first occurred to him that he could make his name in natural science. He could make better beetle collections than any of the beetle collectors. He came here to the River Cam and scouted along the banks and looked at the trees and pulled beetles out of the bark. He bested the lot of them. Sabendo que estava mais interessado em colecionar besouros do que salvar almas, dois de seus professores recomendaram uma viagem através do mundo. O barco chamado Beagle, de 27 metros, foi acertado para uma viagem à América do Sul. Foi o ponto inicial para a alteração na vida de Darwin. A viagem programada para 2 anos terminou após 5. Anos coletando, observando, explorando e escrevendo. A parada mais importante para Darwin foi nas Ilhas Galápagos. Esse jovem arquipélago, isolado a 960 quilômetros da costa do Equador, era um sonho naturalista, um laboratório em evolução. Em 5 semanas de febril ocupação, ele seguiu iguanas marítimas e tartarugas que pareciam variar de ilha para ilha. Colecionou 13 tipos de tentilhões e 3 espécies de mimos policlótus. Os animais devem ter vindo para as ilhas da América do Sul num passado distante. Mas essas criaturas tinham variações marcantes de seus ancestrais continentais. Darwin was amazing. He was 27 years old when he got off the Beagle. His notebooks were bulging with data about all the places he had visited. He had enormous collections. A sua coleção de besouros, ele juntou 1.500 espécies preservadas em álcool, 4 mil peles, ossos e espécimes empalhados e muitos engradados de fósseis. Ele retornou com 3 mil páginas de notas sobre entomologia, geologia, paleontologia e zoologia. Ele era o ídolo da comunidade científica de Londres. Até seu pai se impressionou. Darwin casou-se 2 anos depois. Apresentando suas opções, como ele faria com uma bandeja de insetos, registrou os argumentos contra e a favor do casamento. Na coluna a favor estavam crianças, alguém para cuidar da casa e companheirismo. Seria melhor que um cachorro. Do lado contrário estavam a falta de liberdade,
discussão, perda de tempo e menos dinheiro para os livros. O casamento venceu, apesar das consequências. I should never know French, or see the continent, or go to America, or go up in a balloon. Never mind, my boy. Cheer up. There's many a happy slave. Ele se casou com sua prima, Emma Wedgwood, porque, como escreveu, ela era um anjo e tinha dinheiro. Eles mudaram para uma pequena fazenda a 32 quilômetros de Londres e viveram na casa Down pelo resto de suas vidas. Tiveram 10 filhos, mas só 7 sobreviveram até a maioridade. A tristeza pela morte de sua filha Anne, de 10 anos, trouxe um amargo fim à fé que ele ainda tinha no cristianismo. Todos os dias, Darwin andava pelo seu jardim tentando dar sentido às coisas que ele vira na viagem no Beagle. Ele escrevia 3 horas todo dia, embora fosse doente na maior parte de sua vida adulta, aparentemente pelo esforço da ideia que ele secretamente estava desenvolvendo. He saw more and more things that didn't fit in with the thesis that all species are constant. And when the species are not constant, that means that they are changing, they are evolving. That means that he had to come to the conclusion of evolution. So he pointed to the enormous power of selective breeding of cattle and plants and pigeons that humans have exerted and bred things like Pekingese dogs and pouter pigeons and cabbages that we eat, cauliflowers and so on, all starting from very different ancestors. O que Darwin chamou de seleção artificial contínua no novo mercado, o centro mundial de cavalos de corrida da Inglaterra. 300 anos atrás, essa criação não existia. Criadores ingleses cruzaram pequenos garanhões árabes com éguas inglesas. Então, e agora, o puro sangue é o cavalo mais rápido do mundo. Econômicos, estéticos, amantes do esporte. São tantas as pressões que dirigem a evolução das espécies no curral. Mas que força existia antes, por trás da seleção natural? O que estava acontecendo no mundo real dos repolhos e dos manda-chuvas? Well, he really made two quite independent claims. One was the belief that all existing organisms, animals, plants, the lot, are all descended from some one or a few very, very simple organisms by just the natural process of descent. The ordinary process of biological reproduction. That's, if you like, the fact of evolution. And then the second thing he said was a mechanism, a process which would bring it about, which was his idea of natural selection. The survivors were naturally selected in the way that individuals in the barnyard were selected for what the breeder wanted in his stock. And Darwin went on to develop that original idea for 20 years. After October 1838, when it occurred to him, and finally it became the centerpiece of his book, The Origin of Species. Nutrida pelos raios de sol e cavernas ancestrais, a vida orgânica começou embaixo d'água. Daqui, sem pais, por um nascimento espontâneo, cresceu o primeiro marco da Terra animada. Essa aclamação à evolução foi escrita pelo velho Erasmus Darwin, mais ou menos uma década antes de Charles nascer. A ideia que as criaturas evoluem veio primeiro dos antigos gregos, mas foi explorado no começo de 1800. Um naturalista francês, Jean-Baptiste Pierre-Antoine de Monnet, Chevalier de Lamarck, publicou uma obra propondo que todas as formas de vida originaram de um simples organismo. Ele observou que a variedade de vida era o resultado das espécies reagindo ao seu ambiente. Para explicar isso, Lamarck sugeriu as características adquiridas por um dos pais. Por exemplo, músculos bem desenvolvidos poderiam ser passados para os descendentes.
A única coisa dessa teoria é que era errada. Sabemos agora que a genética controla os traços passados dos pais aos filhos, não o que os pais fizeram durante suas vidas. Darwin fez seus caminhos ao menos tentando entender o porquê da evolução. Esses eram os três elementos em sua teoria. Primeiro, no acaso da mistura da hereditariedade, cada indivíduo nasce um pouco diferente dos outros. Most animals, most plants, and indeed even many bacteria have sexual processes whereby genes from two different parental lineages come together in a single descendant. So it's the uniting of inventions made in different lineages into a single descendant that seems to be the great thing that sex does for you. O segundo elemento é a crueldade na natureza. Em breve nascerão mais indivíduos do que o mundo pode suportar. Existe uma luta pela sobrevivência. Algumas das diferenças herdadas acopladas a uma mutação dará ao organismo uma vantagem na luta para permanecer vivo. Se uma plumagem mais brilhante é mais atraente para o sexo oposto, o mais vistoso dos pássaros terá mais fêmeas e os machos terão, no futuro, penas mais bonitas. A natureza seleciona as melhores formas de vida adaptada ao meio ambiente para viver e reproduzir. Em 1942, a teoria darwiniana da seleção natural estava essencialmente completa. Ele escreveu um opúsculo e, dois anos mais tarde, o expandiu num ensaio de 230 páginas a ser publicado no dia de sua morte. Ele viu como o poder anglicano poderia caçar, humilhar e até prender aqueles que negavam Deus. Darwin foi muito cauteloso na publicação, mas muito ambicioso e orgulhoso para ter sua ideia morrendo com ele. Por 15 anos, ele coletou e colecionou um banco de dados, dando apoio à sua seleção natural no seu estúdio na Casa Down. Ele escreveu artigos e livros científicos, mas manteve secreto o seu trabalho mais especulativo. After that, he was persuaded by his friend Lyell to sit down now and start working up this book on species that he had been planning so long. Que choque quando abriu a correspondência um dia em 1958. Alfred Russel Wallace, um jovem naturalista coletor de espécies da Malásia, enviou a ele um artigo pedindo para rever a ideia que tinha tido. Darwin read this essay, he was thunderstruck because it was his own theory of natural selection, as he himself said. Darwin rapidamente escreveu um resumo do seu trabalho e mandou os dois papéis para serem lidos por cientistas e naturalistas na prestigiosa sociedade Linnean. Agora que Darwin era uma figura pública, seu medo de censura o assustou quando ele tentava concluir o trabalho mais importante da sua vida para a publicação. Those 18 months were murder for Darwin. Darwin was still afraid of persecution. After months and months of struggling, Darwin finally finished the last proof. He went all the way up to the farthest verge of civilization on the North Yorkshire moors. And there Darwin was miserable. He didn't have his wife and his kids with him to begin with. He tripped and his ankles swelled up huge so he could hardly walk. He had a fiery rash on his face. He developed boils. He said it was like living in hell. And what was he doing when he was there? He was writing letters to accompany pre-publication copies of The Origin of Species. To go out to all of the naturalists, the geologists, the old Anglican clergymen whose respect he'd cultivated for so many years. And his letters were peppered with phrases like, you will not approve of your old student. You will abhor what I've written. You will fulminate anathemas. You will long to crucify me alive. A primeira impressão foi esgotada no dia da publicação. Darwin ficou surpreso em ouvir que as cópias tinham sido agarradas pelos comutadores na estação de Waterloo. A imprensa viu o intento de Darwin em diminuir a evolução do homem em sua longa barba branca, que se transformou rapidamente num ícone nos magazines. Dos conservadores religiosos veio o esperado ataque de que o livro era de um ateísmo absurdo. Da comunidade científica veio um autoelogio e algo equivalente a... Por que eu não pensei nisso?
Em 30 de junho de 1860, a controvérsia veio à tona no debate diante da Associação Britânica de Ciência Avançada. O bispo Samuel Wilberforce atacou o ponto de vista darwiniano. O biólogo T.H. Huxley apoiou a seleção natural. Em frente a 700 pessoas amontoadas numa lotada biblioteca, o bispo perguntou a Huxley se ele era descendente de um macaco por parte de seu avô ou avó. Huxley sussurrou ao amigo: "O senhor entregou ele em minhas mãos." E levantando-se, disse à assistência que ele preferiria ter um gorila como avô do que um homem que introduziu o ridículo numa reunião científica. Os argumentos sobre a origem das espécies estão ainda persistindo, dos púlpitos das igrejas a seminários em escolas graduadas como este que James Moore ensinou em Harvard. It's an ape book, isn't it? The people at the time saw monkeys running through the pages or apes. I mean, I don't think he had any sense that he could write a book like this and not be writing about human beings. I think he was canny in terms of not addressing it directly to his descent of man. But I think this is absolutely about the central question, sort of the National Enquirer headline that his current, his contemporary readers would be coming at this about is, okay, what does this say about us and God? Hmm. Wait, is there a correct reading of Darwin? Is there a correct reading of any text? That's dangerous. There's no other 19th century work of biology to which contemporary biologists, scientists working today, would go back in order to see whether they could learn something new. In the history of biology, it's difficult to conceive of a greater book than The Origin of Species. It fundamentally, and I believe permanently, changed our view of nature. Vivemos num mundo de princípios darwinianos. Precisamos nova vacina para a gripe todo ano. Pesticida para insetos resistentes está devastando plantações. Cólera, malária e tuberculose estão voltando. O vírus da AIDS muda tão rapidamente que as drogas pararam de agir. Encourage the evolution of resistance to the very antibiotics we want to use. It's extremely irresponsible, careless and stupid of us. And if, well, let's put it like this, if all doctors learned some evolution theory when they were in college, it might have saved a great many deaths. Se sua visão é boa, você sabe onde olhar. Você pode observar os princípios darwinianos em ação. Na Faculdade de Medicina e Cirurgia da Universidade de Colômbia, bandejas infestadas de cultura bacteriana são usadas para estudar como os organismos mudam. Uma vez que a bactéria se estabeleceu e procriou-se, pequenas doses de antibióticos são introduzidas. O círculo em torno de cada dose é uma zona mortal. Maior o círculo, maior número de bactérias têm sido mortas, mais efetiva é a droga. Mas milhões de bactérias individuais numa colônia, uma pequena fração, será resistente à droga. Quando as demais morrem, os sobreviventes tomam o lugar. Virtually all staphylococci in the world in 1941 were susceptible to penicillin. By 1944, although very little penicillin had been used in a hospital, what had happened is 25% had become resistant. By 47, when one started to use penicillin extensively in hospitals to treat pneumococcal pneumonia, to treat severe infections, what had happened, we were up to 75% resistance. Those organisms now would not be killed by penicillin. Assim sendo, as descobertas foram aclamadas somente por alguns anos como as drogas miraculosas, não se tornando a panaceia permanente que pensávamos que fosse. É por isso que as doenças que tínhamos vencido, como a malária e tuberculose, estão voltando apesar dos esforços em combatê-las. The case of malaria, which is also becoming a very serious disease again, it's partly that the malarial parasite has changed. It's also, of course, that malaria is transmitted by mosquitoes. And the mosquitoes have changed. I mean, we used to be able to kill the mosquitoes with insecticide, and now we can't. So it's both the mosquito and the malaria are changing. We're creating trouble for ourselves. I mean, if you go into my greenhouse, you'll find there are whitefly in there. Now, you cannot kill those whitefly with any insecticide that you can buy from the garden shop down the road, though 20 years ago you would have been able to. Those whitefly have evolved a resistance to insecticide. O que vemos nos microscópios e nas manchetes é a natural seleção do trabalho.
No, it is a continuous little race going on between predators and their prey, diseases and their hosts, and so on. Constantly happening. O ser humano não muda, ao contrário das bactérias e vírus que podem mudar e se adaptar numa velocidade espantosa. Humanos mudam tão devagar que mais de 95% da nossa genética fazem as informações voltarem à idade da pedra. Isso tem um impacto nas nossas emoções e poder de resistência. We were not evolved in order to sit in motor cars and drive around at 70 or 80 miles an hour. We were not equipped by evolution to spend most of our working lives sedentary. Sitting at desks as many of us do and pushing pieces of paper around, you only have to say these things to realize that we're living in a human environment now, largely, an environment of our own making. Novo campo chamado medicina darwiniana é uma tentativa para compreendermos como traços que adquirimos através de milhares de anos de evolução estão trabalhando agora. We may be doing things which sometimes are so different from the way things were when we evolved, that we set up some tensions. A classic example that's often used would be we are equipped to respond to emergency situations with what Walter Cannon called the fight or flight response, which, you know, adrenaline pumping round, blood sugar raised, and so on. Existe ponto para tudo isso. Adrenalina acelera a ação do tempo. Aumento de açúcar nos dá energia instantânea. Sangue é desviado para os músculos e estamos prontos para lutar contra tudo. Quando só o que estamos enfrentando é uma multa de estacionamento. Medicina darwiniana tem uma resposta ou desculpa, talvez, para aqueles preocupados com o peso. We've all been educated ad nauseum to quit eating so much fat, quit eating so much salt, quit eating so much sugar, and we all keep doing it. Well, the selective disadvantage of eating too little might be that you might starve when the next famine comes by. Therefore, a few extra pounds that are going to get you through that period will be quite advantageous. So it's not surprising that in the brain, mechanisms have been shaped that ensure that when adequate food is available, we tend to eat a little too much rather than a little too little. Controvertidamente, tentamos aplicar leis mais brandas ao comportamento humano. Some of our perhaps behavioral responses that are highly aggressive under certain circumstances may be behavioral responses that we share with chimpanzees and gorillas. Alguns cientistas combatendo a compreensão da evolução vão longe na explicação das vantagens de certos comportamentos que vemos no mundo hoje. O campo é chamado biologia. Os machos exibem agressividade, competitividade, ciúme e habilidades que ajudaram seus ancestrais a sobreviver, o que poderia explicar o comportamento marcial das espécies humanas. Se gostamos dos olhos azuis de alguém, cabelo lustroso, dentes brancos, é porque estamos programados para procurar um parceiro sadio, para ajudar a assegurar a sobrevivência da linhagem. Em tudo isso, somos nós diferentes de outras espécies? Nossas ações dizem, sou rápido e sadio, sexualmente maduro e os meus genes merecem ser passados adiante. É a sobra do amanhecer do homem? Somos todos guiados pelos imperativos biológicos? Cruzando uma tela estão três cartas triplicadas, a linguagem da vida. Esses T's, G's, A's e C's soletram nossos genes, a base que constrói os blocos da hereditariedade. Cientistas estão usando essa novidade da ciência para responder algumas das questões. Estão confirmando muito do que Darwin sempre suspeitou. The split between humans and chimpanzees, we think from the molecular biology, was around 5 to 7 million years ago, which is very recent on an evolutionary timescale. And humans and chimpanzees are so closely related, for instance, that if you examine the proteins that are the same from the same gene, you often cannot find any differences in the subunits of those proteins. Rebecca Kem estava no time da Universidade da Califórnia em Berkeley e encontrou dentro de nós pistas do nosso passado. Eles estudaram o código genético de pessoas no mundo todo. What we're really looking at is a process called lineage coalescence. When you did that, they all coalesced into a single ancestor, a maternal ancestor. Eles calcularam a linhagem humana há mais ou menos 200 milhões de anos para ancestral teórico que provavelmente descendeu de Eva.
I actually don't like to use the word Eve because it has a lot of religious connotations that aren't really biologically accurate. It implies that there was a single ancestor for all people, and this is sometimes seen in the press as a single woman who gave rise to all humans. That's not really true. There could have been anywhere from 2,000 to 10,000. Se o time de pesquisa de Berkeley tomasse todos os indivíduos e famílias no mundo, tribos e raças, poderia traçar a árvore da família de volta a um pequeno bando de pessoas que viveu na África há 200 milhões de anos. Se algo acontecesse para esse grupo, como fome, inundações, doenças, a raça humana não existiria. There has to have been several billion years of continuous, successful parent-to-offspring transmission to get to us. At any one point, if that had not been successful, our line of ancestry would have died. No hemisfério norte, cavalos evoluíram para preencher um ninho de herbívoros no ecossistema. No continente da Austrália, a natureza tomou um caminho diferente. Ao invés de cavalos, a evolução veio com cangurus. There is a very strong chance element in exactly the way evolution goes. So, for example, I'd be fairly happy in predicting that we would get eyes, seeing organs, because eyes have indeed evolved about 9 times independently in different parts of the animal kingdom, and the same sorts of eyes have evolved several times independently. It might not even finish up with an intelligent, communicating, talking animal. I mean, it's very striking that the dinosaurs ruled the Earth for 100 million years. They ran about on their hind legs, so their hands were free. There's nothing to stop them making tools. And yet they never invented or evolved an intelligent speaking form. Tente imaginar o que a espécie dominante na Terra poderia parecer se os dinossauros tivessem evoluído ao invés dos mamíferos. O biólogo pré-histórico Dale Russell, do Museu Natural Canadense, fez isso. E o resultado foi uma agradável criatura verde que poderia ter dado certo, que foi também um feito na história da biologia. Karl Marx, Andrew Carnegie, Joseph Stalin, John D. Rockefeller, Adolf Hitler. O que esses homens têm em comum? Dos capitalistas aos comunistas, todos acharam a errônea interpretação de Darwin para justificar a conduta de suas vidas. Eles tomaram uma frase que Darwin nunca usou, a sobrevivência do preparado, e usaram isso para racionalizar atitudes e ações que afetaram o curso da história moderna. In the late 19th century, there was a whole school of thought, or perhaps several schools of thought, which now are known as social Darwinism, which really used evolution as an underwriting of a fairly crude kind of competitive ethic in society, what we might call a free market ethic, but more than that, the notion of dog eat dog, the weakest to the wall, and the phrase that Darwin's contemporary Herbert Spencer actually used for natural selection, which was survival of the fittest. Mas Spencer pensou que a evolução tinha a direção do simples para o complexo, do inferior para o superior. Well, the master race idea, from which we think of in connection with the 30s and with Germany, in some senses was the low point in the whole attempt to apply evolutionary and biological thinking to human affairs. Os nazistas ensinaram que os judeus eram involuídos. A raça ariana, eles disseram, era o pináculo da evolução e a manutenção da pureza racial foi uma obrigação evolucionária. Well, it wasn't just Hitler who thought about the idea of applying biological ideas in a rather radical way to human affairs. Eugenics as an idea, the idea that we should somehow apply principles to make us evolve into a superior species. Those ideas had been commonplace in the United States, in North America, and across Europe for 25 years before Hitler came to power. No tempo de Darwin, também existiam esses mais típicos entre a pequena nobreza que diziam que a evolução justificava suas vidas. Eles disseram que dinheiro para os pobres era meramente juntar aos despreparados, permitindo-lhes melhorar seu número e retardar o progresso evolucionário. O argumento não é desconhecido hoje em dia. Como Darwin definiu, a seleção natural não tinha uma direção particular.
descender com modificações não tem um objetivo, apenas é. We have no automatic right to our place on the earth. We have no automatic guarantee of our long-term survival. Most species that have ever lived are now extinct. Evolution is about change, and we suddenly realize how fragile any given or single species life is, including our own. And I think that general moral, that there is something about our place within the living world and our responsibility as a moral and an intelligent species, perhaps to try to conserve, to nourish that living world and not simply to do with it what we will for short-term gain, that may be, in the long run, perhaps the single most significant moral insight that we get from the idea of evolution. Essa compreensão é o resultado direto dos estudos do monge colecionador com a paixão por fatos. Precisaremos dessa compreensão moral se quisermos usar as ferramentas da genética que a ciência moderna está desenvolvendo. And I'm pretty sure that if we survive, if we do not destroy ourselves by pollution and atomic war and so on, we will sooner or later wish to take control of our own evolution. But I hope we do not do it too soon. I mean, I think at the moment we are far too ignorant, both of genetics and of what we really want, to tinker with our own evolution. So I'm not urging eugenic measures upon us. I'm really not. I hope we will not do that. But ultimately, I'm sure we will. What we shall decide we want, of course, is up to our great-great-great-grandchildren, but they will take this on. Charles Darwin viveu na casa Down até a sua morte em 1882. Ele continuou andando, pensando, escrevendo artigos e livros. Finalmente tentou resolver o melindroso assunto da evolução num livro chamado O Declínio do Homem, mas nenhum dos seus últimos livros teria o impacto de Origem das Espécies. Esse livro nos deu o mundo. There is grandeur in this view of life, with its several powers having been originally breathed by the Creator into a few forms or into one. From so simple a beginning, endless forms, most beautiful and most wonderful, have been and are being evolved.